Nothing more for you. Eu continuo aqui na Musiva, hoje no show de grandes artistas, né? Bruno Marrone acabou de se apresentar, Bruno e Vinícius também, que é prata da casa. E agora Guilherme Benuto aqui também já fazendo parte desse contexto, praticamente o último grande show do ano aqui na Musiva, né? Rapaziada, prazer ter vocês em Cuiabá, conta um pouco da sua história, já vieram aqui novamente em Cuiabá. Cuiabá é a primeira vez? Cuiabá, a gente já veio outra vez aqui, né, Nuto? É, pra gente é um prazer estar batendo esse papo com você, João. É, e estar aqui nessa casa maravilhosa, que é a Musiva. Mas aqui na Musiva é a primeira vez, né, Gui? Na Musiva é a primeira vez. Cuiabá a gente já veio outra vez. Mas a gente sabe que Musiva é referência aqui em Cuiabá. É uma casa muito boa, uma casa que, né, traz vários artistas, grandes artistas, grandes nomes. Então a gente fica muito feliz de estar aqui hoje, a gente fazer um show maravilhoso aí, se Deus quiser. Bacana, Benuto, como é que começou a carreira? Vocês são irmãos, são primos, são amigos? Irmãos. O que vocês são? Irmãos, e a gente começou a tocar desde novinho, né? Como a maioria das histórias aí na música. Meu pai sempre gostou muito de música, meu irmão começou tocando sanfona, aí eu fui tocar violino. Estudei violino muitos anos, meu irmão também, acordeon, conservatório, tudo. E depois disso, depois de uns 10 anos, meu irmão começou a tocar na noite. Ele tinha uns... Não, menos até, acho que tinha uns 15, 16, ele começou a tocar na noite já. Aí o pessoal vendo ele tocando e tal. E um cara, na época, né, um rapaz amigo nosso, já hoje não tá mais com a gente no nosso projeto, mas na época, fez a proposta pro Gui, falou, nossa, quero montar uma banda, você não quer tocar sanfona na banda? Você é pequenininho, né? Meu irmão sempre foi pequeno. Mas ele era menor que isso. Muito menor. Aí ele gostou do perfil do Gui, convidou o Gui falou, ah, beleza. Aí depois, logo eu entrei, ele chamou eu pra cantar. E a gente começou. Aí, 11 anos, a gente teve um trio, chamado Trio Vila Bagagem. Foi uma escola, né? E a partir daí a gente começou a compor. Os artistas começaram a gravar músicas nossas. Graças a Deus, Jorge Matheus, Matheus e Cauã, toda a galera. Foi a música própria de vocês? É, músicas próprias. Por exemplo, uma do Matheus e Cauã e uma do Jorge Matheus. Uma que o Jorge Matheus gravou, chama Pergunta Boba. É mais assim, ó. Me arrependi de não ter te abraçado outra vez, não ter te beijado uma última vez, não ter te olhado outra vez, não ficar acordado até depois das 6, só pra ver o sol nascer e sonhar os sonhos mais loucos com você. Bacana, só interrompendo você um pouquinho. Que bacana a gente saber que a música desses artistas que antes só compunha, como foi o caso da Marília Mendonça, isso, também, a nossa saudosa Marília Mendonça, que depois de algum tempo ela passou não só a compor, mas cantar também, né? Verdade. É, sucesso dos meninos, os meninos também despontando no Brasil. E a outra? Matheus Cauã gravou Abelha Sem Mel na época. Tá na cara que eu sem você, estrada sem sentido, viagem sem rumo, um turista perdido, amor mal resolvido. E aí outros artistas começaram a gravar. Fora abriu portas. Muitas portas pra gente, né? E depois aí passou mais 11 anos, então a gente já falou de quase 10 antes, mais 11 pra frente, aí a gente virou dupla. Aí dupla tem 4 anos. E todas as músicas da dupla são composições nossas. E aquela que realmente emplacou com vocês na dupla foi aquela mesmo do... De cair na piscina? Pois é, eu ia falar, exatamente. Eu acho muitas que portas, né? Acho que uma delas, das que mais foi... Até porque, Guilherme, é o seguinte, por exemplo, eu já entrevistei vários artistas, meu programa tem 20 anos. Já vi na Escola da Vida, na Roda Gigante, às vezes subindo, descendo. Exato. E às vezes a prepotência do cara ou da mulher, né, não vou falar nome, ela desceu e não conseguiu subir mais. E o cara também desceu e não conseguiu subir mais. Porque quando estava no auge, ficou um pouco prepotente, ficou um pouco assim. É. Acontece muito. Assim. Exatamente. Infelizmente. E, por exemplo, o grande estouro, por exemplo, de uma dupla famosa que vocês conhecem, foi Domingo de Manhã. Foi. A partir daquela música já era sucesso, mas aquela música foi explosão, né? Foi demais. E vocês foi o caso.
Foi assim, foi a Plena Piscina foi mais ou menos dessa forma. A gente teve a Três Batidas antes, que foi uma música que também marcou muito a gente. Três batidas no meu vidro, quando vier um bandido. Canta ela, vamos cantar ela hoje aí. E aí depois teve a Pulei na Piscina, que foi uma música que viralizou realmente. A galera pegou muito na internet, né, Gui? Sim. Galera durante brincando, a pandemia. Durante a pandemia. Pulei na piscina, seis, os meus olhos olhas. Pulei na piscina até desesperar. E quando eu caí, foi mago atrás do lado. E aí depois, agora, nesse projeto novo nosso, a gente teve a bênção de lançar Haja Colírio, que pegou demais, cara. Graças a Deus, ó. Já faz os... Eu acho que vai fazer uns quinto mês. Quinto mês que ela tá ali no top 5 do Brasil, cara. E assim, se sustentar... Precisa se sustentar tanto tempo assim, a gente fica... Haja Colírio pra esse olho vermelho. Você chorou o mês inteiro. Haja copo pra esconder sua expressão de desespero. Tá sofrendo, né? Nega não, tá sim. E vai piorar se não voltar ligeiro pra mim. Então essa é uma música que tá trazendo muitos frutos pra gente agora, junto com o Assunto Delicado também, que é uma música que tá ali no ranking, ali da top 10 também, há muitos, já faz uns 3, 4 meses. Então a gente tá feliz demais, eu acho que é isso que você falou, a gente tem que sempre manter o pé no chão e passo a passo as coisas vão acontecendo, né? Tem que ter fé e ir trabalhando que é tudo dá certo, né? Porque fazer sucesso é difícil, agora manter... Mais difícil. Tá vendo quanto tempo o Bruno Marrone tá aí? É, o cara canta as músicas dele, todo mundo canta junto. Quer dizer, só marcar show e o povo que canta a música, ele nem canta mais. Fez uma carreira... É bom demais. Um exemplar, né, que eles têm, então a gente fica muito... Se espelha muito, não só no Bruno Marrone, Leonardo tava junto esses dias, a gente fez show junto, como estamos fazendo hoje aqui. Mas hoje a gente tá fazendo show junto com eles, pra gente é uma honra, Bruno Marrone, que é referência, né? Com certeza. Não só pra nós, mas pra muitos artistas, então a gente fica muito feliz. E é uma noite especial. Eu quero desejar para vocês muita, primeiramente, saúde. Obrigado. Não adianta nada ter sucesso no mundo e não ter saúde. Saúde em primeiro lugar. Que vocês continuem com essa mesma simplicidade, humildade. O sucesso na vida de qualquer artista não acontece por acaso. Ele acontece, ele vem, Deus permite que venha. Agora só depende do artista para ele continuar no sucesso. Então vocês mantendo o pé no chão, composição vocês têm pra caramba. Você mostrou duas aí que é estouradaça. Então que Deus ilumine a carreira de vocês e que vocês continuem com essa humildade e sucesso total. Eu tô feliz com você aqui. Prazerzão, viu? Prazer, tamo junto. Quando vou estar aqui em Cuiabá, seja muito bem-vindo aqui sempre no nosso show, tá? E vamos curtir junto lá agora o show. Vamos curtir o show agora lá. Agora quero que você mande um abraço pra um amigo meu. Que é presidente da Assembleia Legislativa do Estado de Mato Grosso, tá ali pra assistir o show de vocês, já tá daquele jeito. E depois ele vai ver, quero que você mande um abraço pra ele. Deputado Eduardo Botelho, manda um abraço pra ele. Ô, deputado Eduardo Botelho, tá aí no nosso show, obrigado pela presença. Um abração pra você, fica com Deus e. Presidente da Assembleia Legislativa. Bora curtir aí, viu? Bora cantar todas. Parabéns, tamo junto. Guilherme Belluto aqui em Cuiabá, aqui na Musiva, sucesso total. Com certeza a rapaziada vai quebrar tudo, já viram aí, né? Valeu, meu irmão. E vocês vão assistir aqui no programa Variedades. Bora, pra você, tamo junto. Eu acho que tu sou melhor.